O verão na montanha tem um ritmo diferente. É clima ameno, natureza ao redor e tempo para viver a dois. Em Campos do Jordão, o Hotel Boutique Quebra-Nós é o refúgio ideal para casais que buscam conforto, sofisticação e tranquilidade. Aqui, cada detalhe convida você a desacelerar, se reconectar e aproveitar as férias em um dos destinos mais charmosos do Brasil. Viva o verão no melhor hotel de montanha do Brasil. Viva o Quebra-Nós!